Boa noite, meu povo. Nesse pequeno short estou mostrando aqui para vocês do Brasil e do mundo, a todos os meus amigos e seguidores, os que não são seguidores, essa fogueira do São João aqui, a primeira fogueira do São João. É o dia 12, dia dos namorados, dia de Santo Antônio. E fiz uma fogueira e estou aqui mostrando para vocês nesse pequeno short. Curta aí, comenta, compartilha e vê aí, gente, essa fogueira como é linda, ó. Coisa mais linda do mundo, meu povo. Olha aí, gente. Que coisa linda, meu povo. É muito lindo, né, gente? Pois é, gente. Deixa o seu like aí que ajuda muito o canal. E assista aí, comenta, compartilha. Fiquem todos com Deus. E até a próxima fogueira.